Mariano Materiais para Construção, aberta aos domingos e feriados das 8 ao meio-dia. O Marmitex da Ivonete tem preços especiais em marmitas, salgados, bolos e pratos prontos. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes. Olá, internautas. Bom dia a todos que estão acompanhando nossa transmissão ao vivo, diretamente dos estúdios da MacGyver TV. Agora, 6 horas e 54 minutos. Nós vamos passar as últimas informações aí policiais que ocorreram. Duas crianças foram atropeladas em Guaxupé. Isso foi na tarde de domingo, dia 20 de outubro. Duas meninas, uma de 2 anos e outra de 3, foram atropeladas na entrada do sítio Esperança, na cidade de Guaxupé. Segundo o condutor do veículo, uma nova Saveiro de 23 anos, ele estava descendo a via quando ouviu um barulho na frente da caminhonete, momento em que populares começaram a gritar e ele parou o automóvel. As duas crianças estavam deitadas no solo em frente ao carro. Elas foram levadas pelo condutor do carro até o hospital. As mães das crianças foram juntas para o pronto-socorro, de onde a polícia militar foi acionada para registrar os fatos. Complicada a situação aí. Muita criança, tem que tomar cuidado aí com criança na rua. O veículo também teria que ter prestado atenção, né? Tá aí o pessoal acompanhando a gente. Um bom dia aí ao Adriano, um abraço, né, pro Adriano, pra Andréia, Patrícia, Fabiana, o Ronaldo, a Maria e também o Paulo Edson, o pessoal que está acompanhando nossa transmissão ao vivo diretamente da MacGyver TV. Daqui a pouquinho eu volto com mais matéria para vocês, estou preparando a segunda aqui. Daqui a um pouquinho nós voltamos então com mais informações aí. Bom dia a todos que acompanham a MacGyver TV, a Paulinha. Daqui a pouquinho a gente volta. Ney Baiano Materiais para Construção, aberta aos domingos e feriados das 8 ao meio-dia. O Marmitex da Ivonete tem preços especiais em marmitas, salgados, bolos e pratos prontos. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes. Dezembro está chegando e com ele o Natal de Luz de Guaxupé. São milhões de microlâmpadas espalhadas por toda a cidade, com lindos enfeites, parque de diversões, presépios, companhia de reis e pastorinhas, mantendo a tradição mineira. São mais de 100 apresentações artísticas e culturais totalmente gratuitas, de 30 de novembro a 6 de janeiro. Ah, e todos os dias a presença do Papai Noel. Os preparativos já começaram e o Natal de Luz de Guaxupé será simplesmente incrível. Se programe, se prepare e venha para Guaxupé. Venha conhecer o maior Natal de Minas Gerais. Natal de Luz, mais uma realização da Prefeitura de Guaxupé. O Natal de Luz chegou, Guaxupé iluminou.